Olá, sou o engenheiro Luciano, estou aqui no condomínio Ideal Life em Schmidt e trago para vocês o seguinte: toda vez que você for começar um empreendimento, uma construção de pequeno, médio ou grande porte, tenha sempre um engenheiro ou um técnico responsável para fazer o acompanhamento da sua obra, desde o projeto, execução, acabamento. Só tenha profissionais trabalhando junto com você. Por que isso? Porque você terá uma melhor qualidade, evitará um monte de problema, desde a parte estrutural, trinco, tudo o que vem acarretar um problema na construção civil. Então, toda vez, entre em contato com o engenheiro, tá? Para você fazer o acompanhamento da sua obra. Isso é imprescindível para a sua construção. Construtora União, você sonha, nós realizamos.